Galera que tem aí, comprou um rack desse modelo aqui, ó, que não é o original, para Siena ou para outros carros, tá vendo? Ó, que é uma cantoneira aberta. E conforme você acelera, tá 60 por hora, 100 por hora, ele faz barulho. O que que acontece? Ele virou uma flauta. Então, a solução é essa mangueirinha aqui, ó. Mangueirinha de ar condicionado, ó. Eu coloquei ela lá, acabou o barulho. Olha aqui, ó, deixa eu ver se eu coloco a câmera aqui, ó. Olha lá ela aqui, tá vendo? A mangueirinha e a mangueirinha. Coloca aí, vê se assovia, se vira uma flauta. Deixa aí no comentário. Obrigado.